Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos de volta com a nossa base tutorial, exatamente no ponto onde eu falei que eu ia deixar, que era já com essa parte aqui pronta. Por que que eu fiz isso? Vocês devem estar se perguntando. Porque nós vamos trazer petróleo para cá. Petróleo, ou seja, já vocês vão entender por que a nossa parte aqui do gás natural ainda tem um pouquinho guardado aqui. Então vamos começar uma produçãozinha aqui. Eu preciso de ferro e então essa daqui vai ficar responsável pela produção do aço incessante. Enquanto eu tiver material, vai produzir aço. Essa daqui. E esta outra aqui, ela vai ficar responsável por produzir minério de ferro. Deixa eu fazer aqui, começar aqui com umas. Eu tenho 10 toneladas, é um para um. Então se eu vou fazer 99, vou fazer. Fazer 10 toneladas de ferro, porque eu vou usar. Então, já deixa fazendo logo e aqui o negócio vai trabalhando. É bom que gasta também esse gás aqui e a gente já começa a produzir um pouco de aço. Acho que já até tem já, quer ver? Material manufaturado, aço, ó, 100 quilos. Então, vamos lá. Vamos começar aqui com a parte aqui de que eu prometi que eu ia fazer, que agora nós temos a bomba de aço. Então, vamos isolar essa fumarola até a altura dela aqui, escada, escada aqui também, dois de altura só nela e fecha até aqui. Aqui dentro aqui nós vamos só utilizar só uma bomba de gás de aço, que eu já tenho 300 kg agora. A bomba de gás de aço é mais que o suficiente. Vamos colocar aqui. Um sensor de gás. Vamos dar prioridade 9 aqui. Enquanto eles vão construindo ali, a gente precisa liberar essa fumarola, aproveitar que ela está dormente. Eu vou aproveitar e vou abrir ela. E já vou fazer todo o processo nela aqui também. E ela é um pouco melhor que a outra. Bloquinho aqui, adiabático, dois de altura, até essa altura aqui por enquanto. Aí para o duplicante conseguir. E aqui o mesmo esquema, uma bomba de aço. Eu fiz um pouco mais alto. Um pouco mais alto que o necessário ali. Do outro lado eu fiz a mesma coisa? Não, o outro lado tá certo. Deixa eu ver se eu já tenho aqui ferro para. Não tá conseguindo produzir o ferro. Aí agora tenho. Vou finalizar aqui, ó. Um sensorzinho. É, tá ocupado para produção de aço. Fica de olho aqui nesse gás natural que ele vai acabar já já, viu? Aqui gasta muita energia isso aqui, ó. Olha lá, água quente, ó. Ela vai começar a acumular aqui, vai derreter e vai pegar todo esse caminho aqui derretendo esse gelo aqui pra gente. Aqui vai ser de fóssil pra cal pra sempre, em prioridade 9. As refinarias também, prioridade 9. Olha lá, a água escorre por aqui, desce aqui e vem para cá para baixo. Deixa eu ver se já tem material. É, não tem, tem que esperar. É porque eu tenho muito cal ainda. Eu tenho muito cal. Enquanto eu tiver cal, eu vou fazer o seguinte: vou parar um pouco a produção de aço. Vai liberar aqui o ferro para poder fazer esses sensores aqui. Poder finalizar logo um sensor aqui, um sensor dessa escada mais alta do que o necessário, um sensor aqui. Eu preciso de 1.200 toneladas de aço que eu preciso fazer um resfriador aquático de aço. Um não, na verdade vão ser dois, né? Mas por enquanto um.
Tá certo, só faltou o cabo. Aí, beleza. Ótimo. Essa daqui eu também preciso analisar, a outra lá eu já analisei. Essa aqui solta 391 gramas por segundo e aquela 280. Tomando as duas, é muita coisa. Ok, enquanto eles vão construindo ali, vamos preparar agora a parte de transporte do petróleo. Ó, como eu tenho linhas disponíveis aqui, mas é muito longe para chegar até lá embaixo, olha a quantidade de carvão que eu tenho aqui, ó, parado. Falando isso, meu carvão tá acabando. Vamos escavar esse carvão aqui. E eu vou... Aqui como é que tá a temperatura? 115. Eu posso colocar aqui, ó, um gerador a carvão, ó. Gerador a carvão de amálgama de ouro. Ele vai conseguir manter a temperatura aqui, tranquilo. Uma bateria inteligente. Os cabinhos. E isso aqui vai sustentar a bomba aqui embaixo, que eu não preciso de... Energia da bomba é aqui. Eu não preciso puxar uma linha lá de cima só para fazer essa bomba aqui funcionar. Seria desperdício de recurso. Então eu posso colocar essa bomba funcionando aqui, ó. Tranquilo, de amálgama de ouro, tá? Porque não esquece que o petróleo tá quente. Ixi, o petróleo aqui tá 130. Tem que fazer a bomba de aço. Senão vai quebrar. Bomba de aço. E puxa o encanamento lá pra cima. Adiabático. Por que que não adianta eu puxar esse encanamento pra cá e fazer igual eu faço com a água lá em cima? Porque o petróleo ele não se aglutina em blocos de uma tonelada. Ele se aglutina em blocos de 850 kg, se eu não me engano. Então mesmo que passe a quantidade de petróleo da altura da saída do cano, não vai adiantar. Então o que a gente vai fazer? A gente vai colocar aqui em cima. Nessa área aqui. Vou deixar um espaço. Acho que aqui tá bom. Aqui eu ponho uma saída e aqui eu coloco um interrompedor de líquido. E como é que eu vou controlar isso? Vou colocar um sensor aqui, ó, nessa altura, um sensor hídrico. E aí ele vai controlar a altura do petróleo, esse sensor hídrico. Olha o tanto de oxigênio poluído aqui, caprichado. Essa bomba aqui é de aço, aqui tá tudo certo, tudo certo. Só vou deixar o cabo passado aqui pro lado de fora. E o tubo, né? O cabo e o tubo, não posso esquecer. O tubo. Olha como produz rápido o ferro agora. E o cabo. A gente começou a pesquisa agora. Vamos ver o que chegou de bom aqui. Não importa, sempre imprimir o item. Acho que dá pra eu colocar mais reservatórios aqui então, hein? Essa distância ficou legal. Reservatório, reservatório. Esse cano aqui do meio sai. Deixa eu ver como é que vai ficar isso aqui. Vai vir até aqui. Até aqui. Calma um pouquinho e ia dar certinho, né? É, aqui meio que deu, né? Aqui eles conseguem alcançar tudo. Sobrou um espacinho aqui, mas a gente... Depois a gente coloca alguma coisa aí. Abre aqui. Deixa eu ver o que faltou. Faltou a tubulação. Aí, assim. Agora eu tenho onde armazenar, hein? E a tubulação daquele outro lá, talvez eu faça uma outra estação de energia do outro lado, ao invés de puxar pra cá também. Talvez eu faça outra estação lá do outro lado. Vai ser mais viável fazer isso.
presa. Caramba, por que que ela não cava, né? Não dá pra entender por que que ela não cava. Ela tem que cavar de qualquer maneira pra construir. Tirar esses itens aqui de dentro. De petróleo. Aqui vai um sensor. Sensor hídrico. Vai ter que ser de aço. Não, peraí. Ele não tem limite de temperatura, né? Tem nada a ver. Pode ser de ferro. Sensor hídrico. Nossa, já tem 2 toneladas de ferro agora. E o carvão subiu para 10 toneladas. Eu vou escavar mais 4 blocos de altura aqui. Fiz os cabos aqui de automação. Fiz. Vamos acelerar essa parte aqui. Pegar mais carvão. Carvão sempre tem, viu? Não se preocupa não, carvão. Até o late game você tem carvão sossegado. Aí, boa. A porta, olha os desodorizadores que fizeram aqui, ó. Limparam todo aquele oxigênio poluído que tinha aqui. Quase terminando a pesquisa. Quer saber quanto tempo ele volta? De lá ainda falta uns 40 ciclos. 40 ciclos, exatamente. E aqui. 20 ciclos. Interessante, hein? Eu acho que eu vou levar ele pra lá sim. Vou levar essa tubulação pra lá. Deixa eu ver. Dá pra passar por aqui tranquilo. Nem vou passar pela escada, não. Passar pelo bloco mesmo. Eles conseguem construir por baixo. Lembrando que se eu conectar esse cabo aqui, vai ficar dando volta, porque vai ter uma saída verde que sai dali daquela bomba e da outra bomba, e entre elas vai ter saídas brancas. Então o ideal é eu fazer isso aqui, ó. Conectar aqui. Aí as duas saídas verdes vão cair no mesmo lugar. Então, falta 20 ciclos só para aquela lá e para essa aqui falta 40. Elas vão praticamente se completar. Acho que nunca vai faltar gás natural. E eu posso aumentar esses reservatórios ainda depois pra cá, pra trás. Aqui já limparam tudo. Só falta ligar essa tubulação aqui e ligar isso aqui na eletricidade. Agora eu já tenho bastante metal refinado pra fazer isso. 3 toneladas já tenho. Bom, como aqui... Opa! Vamos lá. Vou usar esse fio aqui. Ou esse aqui. Não, esse aqui deixa solto pra usar depois lá dentro da base. Vamos usar esse aqui mesmo, ó. Até passar por aqui pelas portas. Aí, assim. Faltou a ponte, né? Essa ponte vai ser difícil colocar aqui. Ah, de primeira. Ótimo. Aqui eu vou colocar quando a pressão estiver acima de 10 mil. 20 mil, quer dizer, porque aí ele nunca vai ativar, senão vai zoar todo o esquema aqui. Se eles terminarem de construir tudo isso aqui, e eu tenho que pôr escada aqui, senão eles não alcançam. Pronto. Essa área aqui tem que ser construída. Ver. Pegar mais carvão. Sempre de 4 em 4. Ó, o carvão de 2 toneladas pulou para 15. E vai aumentar mais ainda, porque tem muito carvão aqui.
bomba aqui vai ligar e vai começar a puxar para cá. Esse interrompedor aqui, eu posso puxar energia assim. Beleza. Ótimo. Esse cabo aqui, eu ia fazer uma estação de energia desse lado aqui. Talvez eu faça ainda depois, mas por enquanto eu vou manter isso daqui conectado. Deixa eu ver. Não tenho muito o que fazer aqui desse lado aqui. Eu vou puxar um cabo mesmo. Vou puxar o mesmo cabo. Tô com bastante metal refinado agora. É que eu queria... Não queria puxar um cabo até aqui só pra ligar essa bomba. É sacanagem. Vou limpar esse chão aqui. Tá tudo pronto. Pressão dos gases na base 2 kg. Ok. Aqui vai ficar aberto enquanto estiver abaixo de 1 kg. Quando estiver acima de 1 kg, vai fechar esse. Aí, beleza. E já já vai começar a subir petróleo. Botou a bomba aqui, né? Já alguém vem construir. Aqui eu tenho que quebrar assim, ó, senão eles... 4 de altura. Carvão, 21 toneladas. Beleza, enquanto eles constroem ali... Aqui acima, só fica ativo acima de 20 mil, 20 quilos no caso, né? Aqui é a nossa água quente. Quanto falta para voltar essa fumarola aqui? Vamos ficar de olho nisso. Falta 37 ciclos, tem que ver se essa água quente vai durar, né? Se não der, a gente começa a puxar água quente daqui. Acabando o gás natural, já já para a produção. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou parar de produzir minério de ferro e vou produzir aço até gastar toda essa energia aí. Eu vou usar o aço aqui dentro, ó. Deixa eu ver. Aqui dentro agora nós vamos começar a mexer com petróleo. Então aqui eu vou pôr uma refinaria. Tá, eu não vou pegar esse petróleo que tá subindo direto pra cá, na verdade eu deveria fazer essa refinaria de aço. E aqui vai esquentar, aqui vai ficar bem quente. A refinaria tem que ser de aço. Começou a entrar o petróleo. Será que vai dar esse gás natural aqui? E 25 quilos. Olha lá a água quente, ó. O que a água quente tá fazendo? Detonando todo o bioma gelado, derretendo tudo. Eu tenho cal ainda, tenho 440 kg de cal. Carbono nunca vai faltar, porque eu tô nesse esqueminha aqui, desse loop aqui. Beleza. Aqui eu fiz de aço a refinaria. E saindo da refinaria, eu vou precisar de pelo menos um reservatório de aço. Pra gente ficar com 5 toneladas de petróleo aí armazenado. Aço vai estar quente o petróleo. Apesar que esse petróleo que vai sair daí. Essa é a mecânica que eu queria mostrar pra vocês, tá? O petróleo. Não importa a temperatura que ele entra na refinaria, ele sempre vai sair refinado a 75 graus.
Mas como aqui vai estar muito quente aqui em volta, então eu vou fazer de aço também aqui o reservatório, mas o próprio petróleo que vai sair daqui de dentro vai ajudar a resfriar o reservatório. Ok, agora eu preciso juntar uma tonelada e 1.200 kg de aço para fazer o primeiro resfriador aquático aqui de aço aqui no meio aqui. Que a gente vai usar ele até ele chegar a 270 graus. É, 270. Ele aguenta até 325, mas a gente só pode aquecer o petróleo até 275 por causa dos outros itens que tem aqui dentro. Tá, mas o resfriador aquático ele aguenta ainda mais, ele aguenta 50 a mais. Prioridade 9 aqui, 100%. Ok, e a gente vai iniciar o processo de 800 kg de aço. Acho que acabou a energia, né? Acabou. Não tem mais isso aqui que tem nos tubos de gás natural. Olha o tanto que gasta uma produção. Quilos. Não vai dar. Deu ou não deu? Deu 900 quilos agora. Talvez dê. Ó, esse primeiro gerador já acabou o gás natural acumulado. É os últimos respiros aí de gás natural. Aqui que eu vou ter que fazer, para não puxar um cabo até lá, eu vou ter que fazer a mesma coisa que eu fiz ali na bomba de petróleo. Eu vou ter que colocar um gerador a carvão aqui dedicado. Porque só para não gastar essa quantidade absurda de material que eu vou gastar. Fazer aqui em cima, mesma coisa. Um gerador a carvão, utilizem o carvão, tá? Não fica miguelando não o carvão, que não vai levar ele pro caixão não. Liga aqui e liga um cabinho normal. É, se eu ligar o cabo normal aqui vai zoar tudo, então vamos colocar um cabo assim, só para não zoar o esquema. E aqui verdade 9. É, eu gastei toda a energia, agora não sobrou nada para quando voltar essa fumarola aqui funcionar, mas a outra lá vai dar conta. Eu tenho de bom aqui pra gente. Uma bolha. Os bichinhos do óleo eu matei, tá? Eles chegaram a soltar um pouquinho de óleo aqui, mas falando isso, tem que botar uma torneira aqui. Esvaziador de garrafa. Esvaziador de garrafa. Quanto eu fiz de... Ah, chegou a fazer 1.600 kg de aço. Então aqui vem um resfriador aquático de aço. Nessa reta aqui. Perfeito. E deixa eu ver. Olha o petróleo já começando a juntar aqui. Já tem quase 300 kg. É, aí você me pergunta, mas sabe por que você colocou esses blocos permeável por dentro do bloco adiabático? Porque o bloco permeável ele é indestrutível, tá? Ele não sofre pressão de líquido. Então você pode colocar quanto de líquido você quiser dentro que ele não quebra. Tá, aqui tá certo. E a gente vai passar esse sistema que tá aqui pra cá. Esse resfriamento, eu vou usar o petróleo agora para resfriar. Então, essa bomba aqui vai puxar água. Esta bomba aqui vai puxar água pra cá.
vai entrar aqui e vai sair. Aqui. Uma ponte que desce, uma ponte que sobe. E isso aqui vai ser controlado por temperatura. Eu já tenho um sensor ali em cima de temperatura. E aqui embaixo eu vou ter mais um. E ele vai ficar dos dois lados. Pra cá e um pra cá. Dois sensores térmicos. Certo? Acho que tá certo. Aqui é petróleo bruto. Prioridade 9. Pra eles tirarem aquelas garrafinhas lá do chão da base. Coloquei prioridade 9 aqui, né? Coloquei. Então essa aqui vai ser minha área de resfriamento de agora em diante. Já tá a 120 graus já o petróleo aqui. Já chegou já nervoso. Aí aqui nós vamos usar uma bomba de líquido. Caramba, tem exatamente a quantidade que eu preciso para fazer a bomba. Eu queria guardar um pouco de aço para fazer os trajes espaciais. Mas eu preciso dessa bomba aqui para começar a produzir o petróleo. E tem que ser de aço, não tem jeito, porque aqui vai subir até 270 graus. Então, esta bomba aqui vai puxar petróleo quente para cá. Mas ela só vai ativar quando ela só vai ativar. Então é uma porta anão aqui. Quando esse sensor aqui desligar aqui, ele vai ligar esta bomba. Então essa bomba aqui vai puxar só quando o resfriador estiver desligado. Por enquanto vamos deixar assim. Não sei se eu vou manter esse mesmo esquema aqui, mas aparentemente vai ser dessa maneira mesmo. Eu só vou produzir o petróleo quando ele chegar no limite da temperatura. A não ser que eu precise muito. Aí eu inverto o sinal aqui e deixo ele positivo para produzir uma pequena quantidade de petróleo só para usar em alguma coisa. Tá, agora vem a parte elétrica, né, disso aqui. Que é esse fio aqui mesmo, não é? Por enquanto é esse fio aqui. Aqui, aqui. E aqui. É isso mesmo. E aqui a gente começa todo o tratamento do petróleo. Ah, Marcelo, você não poderia ter feito o sistema do petróleo lá embaixo? Não seria mais fácil? Seria mais fácil. Mas aqui eu tenho todo esse controle aqui agora. Tá? E eu vou secar todo esse petróleo aqui, dessa área, que aqui eu tô pretendendo mexer com magma. Aqui eu tô pretendendo mexer com magma aqui nessa área. É uma ótima área de acesso, tá vendo? Eu tenho todo esse magma aqui, ó, pra poder abrir aqui e poder trabalhar com ele nessa área aqui dentro aqui, ó. Se eu quiser fazer alguma coisa, se eu quiser fazer gás ácido, alguma coisa nesse sentido, entendeu? Então eu tenho toda essa área aqui pra trabalhar, tá? E o gás ácido eu posso transformar ele em gás natural. Só não achei nenhum... Deixa eu como derreteu rápido aqui. Aí, ó, a temperatura da água. Toda aquela água quente que eu joguei aqui, ó. Olha lá, ó. Ela foi derretendo tudo e vai toda essa parte que vai ficar derretida. Ah, o que que era aqui? Um geyser de dióxido de carbono. Só abrir, pô. Só abrir. O pessoal tá de vento em popa aqui, hein? Deixa ele terminar isso aqui pra gente finalizar o episódio. Então, este cano aqui
Sai. Vai passar a trabalhar aqui nessa parte de baixo. É isso mesmo. Quero começar a aquecer esse petróleo aqui para valer. Quero ver esse petróleo fervendo. Tudo certo? Quebrar o cano aqui. Agora eu posso secar este cano aqui. Dando zica aqui no cano, né? Não era para tirar tudo isso aqui não. Só até aqui porque eu ainda tenho que voltar essa água aqui pro banheiro. Então este cano aqui continua aqui. Não vai ficar sem água no banheiro. Deixa eu cortar aqui, é mais fácil. Entrando água no banheiro. Vamos ver. Este cano continua subindo água pro banheiro. Esse aqui vou ter que tirar todo. Isso aqui sai. Aqui sai. Resfriador aquático aqui sai. Essa bomba fica, né? Ela tá levando água para os filtros. Estão desligados no momento. E aqui vai funcionar da seguinte maneira: enquanto tiver abaixo de 270, ele liga. Certo? Porque a bomba aqui ela tem o limite de 275. Então essa bomba aqui ela só vai ligar. Não ficou legal isso aqui porque passar, né? Não, vamos deixar assim por enquanto. Eu não preciso, não tô precisando do petróleo agora. Então dessa maneira aqui tá ok. Só vamos ligar o cano aqui. Vou fazer aqui um buffer aqui, ó. Porque se eu precisar de petróleo na garrafinha, eu posso esvaziar os canos aqui. Deixa eu ver. Esse sistema aqui agora eu posso remover inteiro. Eu vou fazer isso aqui de outra forma, mas no próximo episódio. Aí, vamos livrar os canos aqui. Muito cano construído. Chegou alguma coisa aqui pra gente. 3 toneladas de areia. Oxe, quero churrasco. 12 mil calorias de churrasco. Não precisa nem perguntar duas vezes. Como é que tá a temperatura aqui? Ih, vai demorar pra subir isso aqui, hein? Pra subir 100 graus isso aqui, ainda mais a quantidade de petróleo que eu vou jogar aqui dentro. Olha lá, ó a temperatura, que da hora. Já tá tomando conta já. Voltamos a resfriar água. Só que, peraí que eu esqueci de um detalhe aqui, né? Que é o sensor de temperatura dessa bomba aqui. Não coloquei. Essa bomba aqui... ela tem que funcionar no mesmo padrão. Ali de baixo. É o seguinte, toda vez que essa água tiver acima de 14 graus, é verdadeiro. Então ela ativa acima de 14 graus. E quando chegar abaixo, ela desativa.
Então é aqui acima de 14. 14 é verdadeiro. Acima de 14 é verdadeiro. Porque a água aqui tá 13, ó. Já era perigoso já. Ok. Aí esse negócio aqui vai parar de funcionar um pouco agora, para dar uma economizada nesse carvão aqui que tá saindo daqui essa energia. Por enquanto, tá? Só até. Quantos quilos tem aqui? Eu vou isolar isso aqui. E aqui tá pronto. Vou demais. E aqui também tá pronto. Ótimo. Beleza. A gente finaliza por aqui. Nos vemos no próximo episódio. Já temos petróleo já à nossa disposição. Só não tá refinado ainda porque eu não quero. A gente vai refinar logo mais. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.